sim, requer também atenção no ministrar da regência dos trechos com ralentando, retenendo, relaciando, que nada mais é do que o retardar, o desacelerar, o dilatar do andamento, requerendo uma regência sutil e com muita expressão. Como opção, pode-se usar uma regência de acompanhamento rítmico, ou seja, gesticulando conforme o ritmo transmitido com exatidão a real interpretação do trecho com ralentando.